A solenidade de Corpus Christi foi celebrada nas paróquias da Arquidiocese de Vitória, no Espírito Santo. 2 anos depois, os tradicionais tapetes enfeitaram as ruas das cidades para as procissões. A festa litúrgica é a ocasião em que os fiéis manifestam publicamente a fé e a adoração à Santíssima Eucaristia. O pão e o vinho, depois de consagrados, se tornam o corpo e sangue de Jesus. É também a única vez em que o Santíssimo Sacramento sai da igreja e percorre as ruas. A festa acontece 60 dias depois do domingo de Páscoa. No bairro da Glória, em Vila Velha, os fiéis da paróquia Nossa Senhora da Glória prepararam cerca de 15 tapetes, com temas da juventude, da pastoral familiar e de outros movimentos. Ainda na cidade, no bairro Coqueiral de Itaparica, a paróquia Nossa Senhora das Graças preparou os tapetes lembrando o pedido de paz e a presença real de Jesus na Hóstia Santa. Bonito, lindo. É mesmo? Eu fui criada aqui na comunidade, né? E aí, hoje eu casei, moro em outro bairro, mas a gente veio aqui hoje prestigiar a produção da comunidade, né? Que é feita com tanto carinho, com tanto zelo. Todos os anos a gente vem, na verdade, né? Vem prestigiar o trabalho. É importante a gente vir, a gente tem visto tanta coisa ruim acontecendo no mundo, violência, tantas guerras, aumento da pobreza, da desigualdade, então acho que a gente tem que vir mesmo para poder pensar um pouco na história de Jesus, que Jesus deixou para a gente, alimentar a nossa fé. Já no bairro Ibis, um dos mais tradicionais, houve a exposição de lindos tapetes no entorno da praça, onde está a igreja matriz da paróquia Santa Mãe de Deus. Muitos tapetes foram elaborados por jovens e crianças. No Convento da Penha, principal monumento religioso capixaba, não houve confecção dos tapetes, mas a missa das 3 da tarde contou com a participação de muitos fiéis. Ao final, Frei Djalmo Fuch, o guardião, deu a bênção do Santíssimo Sacramento. É a festa do corpo e do sangue de Jesus. A igreja tem esse dia para fazer memória de forma solene daquilo que significa a razão, a força, o sustento da igreja, que é a Eucaristia. E a igreja se reúne em torno ao altar para celebrar a Eucaristia, expressão da comunhão, da unidade, da partilha. E, ao mesmo tempo, nós temos os tapetes de Corpus Christi. Muitas paróquias também fazem os seus tapetes, que querem ser a expressão daquilo que deve ser o nosso coração. Jesus passa pelo tapete que nós preparamos nesse dia, tão belamente preparado, mas, simbolicamente, Jesus quer passar pela vida e pelo coração de cada um de nós. Em Vila Velha, uma das mais tradicionais procissões de Corpus Christi acontece no sítio histórico da Prainha. Ao longo do dia, os fiéis prepararam os tapetes, encheram as ruas de beleza, de encanto e de arte, e o Santíssimo Sacramento passou sobre eles. Agora, recebem a bênção. Uma multidão acompanhou a procissão e se reuniu na praça, em frente à histórica Igrejinha do Rosário, a igreja mais antiga do Brasil, ainda em atividade litúrgica. Todos receberam a bênção do Santíssimo. Que bom, Senhor, saber que estás presente aqui. Reinar, Senhor, neste lugar. E nós participamos direto dessa igreja, inclusive dessa igreja do Rosário. Eu fui coroinha com 7 anos de idade. Assisto a missa e o terço todos os dias na Rede Vida. Eu sou ministra de Eucaristia, a gente participa das comunidades, não só do santuário, eu sou atuante. E sempre participo também, vendo, assistindo, participando, muitas coisas da Rede Vida, né? Foi muito legal, eu ajudei a fazer... fazer os detalhes, só que lá no, em outro tapete, porque a gente teve que se dividir. Tipo assim, foi divertido. Serviço de formiguinha, né? É, serviço de formiga. É sempre muito lindo, né? As pessoas vêm de madrugada, cada um no seu horário. Aí as pessoas, um ajuda o outro, né? Um coloca
o pozinho, o outro coloca, faz a letra, é muito, muito legal. De Vila Velha, Espírito Santo, Christian Oliveira para a Rede Vida. Liberdade para construir um mundo melhor.